ってのはファーストベースの時ね。ベンチです。スコヨマです。あ、スコヨマですね。Tá legal, tá legal. O quê? Vazia? Eu preciso de uma foto. Vai embora. Deve ter mais alguma. Olha, acho que sobrou uma. Mas não sei se segura. Não importa, não importa. Eu quero essa mesmo. Nossa, embora. Eu tô um pouquinho quietinho. Por que você falou que ele não vai ser curto? Eu não falo mais ninguém. Minha maior fera do negócio. Eu vou me dar de uma vez.